O SUV compacto mais vendido pela Jeep no Brasil está de cara nova. O Renegade 2025 chega com quatro novas versões, uma delas essa aqui, a Saara, que está posicionada no topo da gama 4x2. Ela chega com motor 1.3 turbo com 185 cavalos de potência. É o motor mais potente da categoria dos SUVs compactos, mas sem nenhum avanço em relação às versões anteriores. Também continuou praticamente o mesmo o designer na parte externa, com algumas poucas mudanças, a principal delas aqui na roda aro 18, com esse acabamento em preto brilhante. Agora falando das novidades, uma das novidades é a abertura das portas com chave presencial. Você precisa apenas aproximar a sua mão, tendo a chave no bolso, para que a porta abra automaticamente. O volante é multifuncional. Daqui você consegue atender ligação, mudar a estação de rádio, mudar músicas e se conectar às funções do painel de instrumentos e da central multimídia. Um dos diferenciais dessa versão é o painel, que é todo em soft touch, uma vantagem em relação aos SUVs compactos. A maioria dos concorrentes traz painel em plástico rígido. Uma das desvantagens é a ausência do ajuste elétrico no banco do motorista, o que pode comprometer a experiência de dirigibilidade. A principal novidade é o teto solar panorâmico, que é bem amplo, pega desde o banco dianteiro do motorista e do passageiro aos ocupantes dos bancos traseiros. O Saara não foi feito para rodar no deserto, mas bem que poderia. O 4x2 circulou muito bem fora do asfalto e mesmo sem o DNA do off-road, não nega potência nos trancos e barrancos típicos das estradas de terra. Uma coisa que eu percebi é que nos trechos mais íngremes o motor é um pouquinho mais barulhento. No geral, ele é silencioso, mas em trechos íngremes, como esse que a gente está passando aqui agora, dá para ouvir o ronco. Claro que nas aceleradas mais bruscas, mas além do barulho, merece também destacar que a arrancada é muito eficiente. A resposta do câmbio é boa no geral, então não tem muito o que reclamar não. É um motor um pouco mais potente em relação aos outros da categoria, teria de ser um pouquinho mais barulhento mesmo. Mas nem só de força vive um aspirante a 4x4. O visual do Saara também lembra o padrão mais robusto dos carros de tração nas quatro rodas. Destaque para a roda aro 18 com acabamento em preto brilhante. O carro chega ao mercado por R$ 173.900. Se junta a outras três versões apresentadas pela Jeep: a Altitude, a Night Eagle e o Willys. Essa renovação no line-up do Renegade ocorre poucos meses antes do SUV completar 10 anos no mercado brasileiro e com bons números de vendas. Já são mais de 500 mil veículos emplacados em menos de 10 anos, uma média de mais de 55 mil emplacamentos por ano, o que pode ser comemorado pela Jeep. Com a ampliação das versões, a estratégia da marca é ganhar ainda mais presença nesse mercado de SUVs compactos, que hoje é o mais concorrido no setor automotivo no Brasil. O povo testou o novo Jeep Renegade 2025 nas ruas de Atibaia, no interior de São Paulo. E você confere a avaliação completa acessando o povo.com.br/notícias/veículos. Acesse lá.